Apresentamos para você o Projeto 10 Mais. Durante todo o ano de 2021, a TV Galo irá escolher 10 prefeitos que são destaques no estado do Piauí para, além de contar suas histórias, mostrar o trabalho que estão desenvolvendo. Amor pela cidade, capacidade administrativa, ações na saúde e educação, obras concluídas na gestão, trabalho com transparência e seriedade, respeito da sociedade. Esses são alguns dos critérios utilizados para a escolha dos 10 mais. Alguns prefeitos já foram escolhidos e em breve postaremos os primeiros documentários. Se inscreva no nosso canal do YouTube, siga nossas redes sociais e fique por dentro de tudo. 10 Mais na TV Galo, a web TV que mais cresce no Piauí.